O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador. Meu filho, por que ainda temes? Eu sou tua rocha quando o chão parece sumir, tua fortaleza quando a alma desanima. Nenhum vento é forte o bastante para derrubar quem se apoia em mim. Quando o medo tentar te parar, lembre-se, eu já te libertei antes, e libertarei outra vez. Comente: Jesus é minha fortaleza se você confia nele, e siga para continuar ouvindo palavras que fortalecem sua fé pessoa com as mãos postas. #hashtags